时间关系就请你妈去。所以你是哎，不是吗？Uma coisa de dizer que há N menos 1 graus de ok? Ou se transcurre N menos 1 para o outro. Ou pode dizer que pode andar em N vetor. É, N menos 1 vetor. Em N menos 1 vetor, você pode andar ao longo e ainda tem pontos já contidos. Qual seria isso em interpretação? Mas é muito útil. Então, um jeito de exportar é a divisão de planos, que o plano você anda ou outra coisa, quanto quiser. Aqui, ó, andamos ao longo de vários vetores. Então, em vocês, por exemplo, pode ter vários planos. Por exemplo, isso aqui parece um pouco mais um plano que você conhece. Se fosse algo em 2 tiver ligado,